Oportunidade bacana para você que quer comprar mala de viagem. O modelo da American Tourist, vou deixar o link na descrição, tá saindo por R$ 536,99 ou 30% off, tá vendo? A mala pode ser comprada em 10 vezes de R$ 53,70 sem juros, pessoal. O que eu gosto da American Tourist é que ela tem rodinhas duplas aqui na parte de baixo e o rolamento da mala por si só é muito bom. Então, para você que está querendo uma mala de viagem, você vai fazer viagens aí para fora do Brasil, até dentro do Brasil mesmo, American Tourist, sem dúvida nenhuma, é uma das melhores marcas de mala do Brasil. O bacana é que eles têm a travinha na mala, toda a forração interna, você tem a alça também para poder usar. Eu sou muito fã da American Tourist. E o mais bacana de tudo também é que esse anúncio aqui está com cupom de desconto, pessoal, de 10% off. Tá vendo meu mouse aqui, ó? É só você clicar em aplicar, que você já aplica aí o cupom e vai dar uma economia de R$ 53,70 nessa mala, hein? Aqui tem todos os tamanhos, tem essa de bordo e também a mala para você despachar, né, as suas roupas e tudo mais. Para quem viaja muito para fora do Brasil, é uma opção muito legal e a American Tourist é, sem dúvida nenhuma, uma das melhores marcas do mercado, tá? O link dela tá na descrição, aproveita para acessar e conferir todos os detalhes. Eu vou deixar aí, ó, ela tá com frete grátis e dentro do full com envio imediato para você. Então basta você acessar para poder garantir a sua, tá? Qualquer dúvida que vocês tenham a respeito dessa mala, pode colocar aqui nos comentários que eu respondo vocês. Eu sou muito fã da marca American Tourist por conta da qualidade de construção, robustez. Essa aqui é uma das principais malas sendo vendidas hoje em todo o Brasil aí para quem busca mais qualidade, né? Uma mala realmente feita para ser durável, para você conseguir viajar de fato para fora do Brasil e não ter problemas com as suas malas aí de viagem, tá bom, gente? Qualquer dúvida, coloca aqui nos comentários, deixa o seu gostei e ativa o sininho. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.